voltei com a parte 2, então você vai fazer uma misturinha, que é água com sabão. Eu botei nessa garrafa que é mais fácil de botar. Então, tem no congelador ainda. Eu deixei por 5 minutos. Aqui tá meio líquido. Agora tá liquidinho. Coloquei hidratante aqui. Essa é a parte da ilha. Então, coloca aqui. Isso aqui tá líquido. Isso aqui dá pra botar quando tiver meio que durinho. Como tá líquido, eu vou botar 30 minutos no micro-ondas. 30 minutos no congelador ou 40 minutos de 1 hora. Então, eu vou colocar e vou brincar um pouquinho de agora.